calma, calma, calma. Sobre as zebras. Puto. As zebras, elas todas têm um padrão de riscas diferentes umas das outras. Elas até se conhecem umas às outras pelo padrão de riscas. Até que normalmente também, quando vai ter a cria, ela costuma se isolar do grupo todo e ter a cria sozinha. Então quando a cria nasce, a mãe começa a rodeá-la durante alguns minutos e a cria vai decorar o padrão de riscas da mãe. Então, se a cria se perder no meio da manada, ela vai identificar mais facilmente a mãe ao longe. Mas as riscas também ajudam contra os insetos. Os insetos são mais atraídos por os animais de cor preta, também de cor branca, e este padrão do preto e do branco, eles são menos atraídos. Basicamente, elas têm as crias de pé. A cria cai de uma altura de mais ou menos 2 metros, assim que nasce. Anda! Seguidos por os predadores, eles costumam correr dentro d'água, dentro daquela água assim mais rasa. Quando isso não chega, eles até vão mesmo para dentro d'água e acabam por ficar só com a cabeça de fora. Pois também têm predadores dentro d'água em comprimento. Ou seja, 50 km em gnus e algumas zebras, que elas também às vezes acompanham as migrações deles, mas em quantidades mais pequenas. Eles em cada migração fazem mais ou menos 1000 km. Eles, quando vão nas migrações e quando encontram um sítio onde tenha muita comida e muita água, normalmente eles param mais ou menos 20 dias. Agora estão aqui os flamingos, estão no badoca. E está a ser muito giro. Thank you.
Estamos na Ilha dos Emudes. Estamos no final. Espero que tenham gostado.